Oi. Oi, tá bom, né? Bom. Bem, gente, então, boa tarde, né? É um prazer imenso estar aqui, já até agradecendo o convite do pessoal responsável pelo conteúdo da Campari. E aí a gente vai falar aqui em conexões entre a tecnologia, o ensino e o passinho para a ciência, certo? Meu nome é Amadeu Alvino, né? Sou do Instituto Federal do Rio Grande do Norte. Vou me apresentar um pouco mais daqui a frente, daqui para frente. Mas vamos dar uma ideia aqui, certo? O que a gente vai trabalhar hoje, tá? Esse é um vídeo produzido pelo CERN, né, onde existe o acelerador de partículas, do LHC, tá? Que é um complexo de aceleradores. Todo mundo aqui já ouviu falar já no CERN, obviamente, né, nesse acelerador de partículas, onde foi detectada em 2012 a partícula bósion de Higgs, que é conhecida pela imprensa como partícula de Deus, certo? Vocês vão descobrir o contexto desse vídeo aí. Esse maior já é o LHC, é um complexo acelerador de pequenos aceleradores de partículas, certo? Que vão adquirir energia até atingir um acelerador maior, que é o LHC. Tá? Pequenos aceleradores também podem ser feitos pesquisas em cima disso, mas o principal em termos de energia, 14 teraelectronvolts, é o LHC. Milhões e milhões de colisões, obviamente, nem todos os resultados são úteis, então existe um circuito, né, internacional que manda dados para captar, certo? Aqueles que de fato são essenciais para um novo estudo, talvez uma descoberta de uma nova partícula. Todo um sistema de computação, né, que cai justamente no perfil de quem está aqui trabalhando, estudando, aprendendo na Campari. Aqui uma ilustração de um dos detectores das colisões, né? São quatro no acelerador principal, no LHC, que é o ALICE, o LHCB, o ATLAS e o CMS. Né? O CMS e o ATLAS foram responsáveis por obter, né, a detecção da partícula bósion de Higgs, de observar. Pronto. Então, a palestra lá se lembra que é tecnologia, né? O ensino, a conexão entre a tecnologia, ensino e o fascínio pela ciência. Então, vamos para o próximo slide. Opa. Pronto. Então, o próximo slide tem aí o plano inclinado, né, com atrito. Então, ali você tem as forças, são aplicadas, desenho, tem um diagrama de força ali. Já começa com uma discussão, fala assim, teoricamente e na prática, o que é mais atrativo para um aluno que está em sala de aula? Um vídeo ou você começar uma aula mostrando um plano inclinado com uma pista? De cara, certo? Tem que planejar o primeiro vídeo, certo? O que se faz lá no CERN também é feito com ciência básica. Os conceitos de física, por exemplo, conceito de conservação de energia, quantidade de movimento, tá? Tudo isso, tá, é relevante para aplicar lá. Só que, obviamente, tem um formalismo matemático diferenciado. Então, agora, eu vou aí deixa eu me apresentar realmente, tá certo? Seguinte, eu sou professor do Instituto Federal do Rio Grande do Norte, né, do campus Natal. Espero ver vocês em abril, lá em Natal, na campus Natal, tá? E trabalho com divulgação científica, né? Estamos aqui, eu e a professora Glória também, faz parte do projeto, certo? Em parceria com o Centro Europeu de Pesquisa Nuclear, tá? O CERN, Laboratório de Instrumentação e Física de Partículas, certo? Em Portugal, o Instituto Internacional de Física em Natal,
a UFRN e a Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Como que é esse projeto? A gente vai usar, certo? As informações obtidas em termos de ciência lá na Suíça, no CERN, e leva para os alunos do Rio Grande do Norte e, obviamente, certo? Vai para o Brasil todo, claro, é um projeto em progresso, a gente já está entrando no segundo ano, certo? Como uma motivação a mais para ele realmente se interessar por fazer ciência. A gente perde muitos alunos do ensino médio, tá? Por uma forma talvez até que envolva o próprio professor que está em sala de aula, obviamente, ou também pelo conteúdo, uma vez que eu estou estudando, estou dando aula com professor, de um conteúdo que obviamente não era aluno do ensino médio. Na verdade, não era ensino médio, era ensino científico. Certo? Bom, mas aí, tudo isso é um start. Um start é alguma coisa. E o meu start para tentar procurar algo para tentar estimular esse aluno. O meu start ainda aqui com uma frase. Eu sou o cavaleiro negro, à procura de um desafio. Vocês sabem essa frase qual é? Não conhece essa frase? Beleza. Eu sou do século passado. Mas não é uma frase medieval, tá certo? É, não é, na verdade, este cavaleiro negro. É este cavaleiro negro. Uma máquina de fliperama, certo? Do final do século, século passado, mais especificamente na década de 1980, e que é uma máquina emblemática porque ela falava, ela se comunicava. Na verdade, é aqui uma frase. Você passava na frente dela e ela dizia assim: eu sou o cavaleiro negro, à procura de um desafio. É. E aquilo ali, eu ainda adolescente, 12, 13, 14 anos, certo? Me chamou muita atenção porque eu fui fazer algumas perguntas aos professores. E ficaram muito interessados em me dar algumas informações do tipo. O que ela fala comigo quando eu passo na frente dela? Por que aquilo ali me estimula a querer pedir algo mais? Certo? Então, essa frase aí, ela é muito significativa para mim, como alguns momentos de vocês, vai surgir algo que vai dar aquele impacto inicial para você seguir a carreira que você quer fazer. Tá? Em algum momento, seja muito cedo, seja muito tarde. De qualquer forma, tá? De qualquer forma, ela vai aparecer. Certo? O ideal é que ela apareça muito cedo. Muito cedo. Para você ter uma ideia, porque essa máquina era emblemática, você, quando comprava uma piscina, você ia lá no carro, comprava uma piscina, já andava com o nariz empinado, porque você aceitou o desafio. Você se abaixava para colocar a ficha, quando você se levantava, tinha 10 pessoas circulando você para ver você jogando. Certo? Toda vez que você empurrava a bola para cima, o pessoal gritava como se fosse um gol, porque você conseguiu a piscina do desafio. Certo? Agora, o que mais me chamou a atenção foi eu tentar entender o que estava lá, e as pessoas têm dificuldade de explicar. E continuavam com aquele negócio. Então, vamos olhar o livro. Não, vamos pensar no livro. Vamos seguir isso aqui. Vamos seguir isso aqui. Então, isso para mim é um estágio. É um dos estágios. Não é o único. Mas como a gente está num ambiente, né, que envolve jogos, que envolve outras coisas, então isso aqui cai muito bem nesse perfil. Certo? Então, vamos lá. Então, se essa máquina, tá, ela me dá o meu questionamento, certo? Para eu tentar entender o que está acontecendo, certo? Então, tentar motivar ele algo mais, me motivou, porque logo depois eu tentei fazer o curso de técnica eletrônica para entender melhor. Aí, quando eu saí do Rio de Janeiro, estou falando do Rio de Janeiro, especificamente, certo? Madureira, se alguém aqui de lá, é um colégio de Madureira, e depois eu fui para Natal. E Natal não tinha técnica eletrônica, certo? Então, até certo ponto, empodado, né? Pelo percalço da vida em não comprometer mais a seguir algo que eu tinha interesse. Mas, de qualquer forma, se isso aí motivou, certo? Boa parte dos adolescentes que estavam no final do século, meados do século, final do século XIX, século XX, perdão, certo? Na década de 1980, imagine hoje o que tu tem aqui para estimular os jovens que às vezes não chegam em sala de aula, certo? Bom, um desses problemas é justamente aqui, ó, o CERN. Você tem um acelerador de partículas que tem, né, um comprimento de 27 quilômetros, certo? É um ciclo de 27 quilômetros. Você tem vários detectores que são separados por ele, na verdade, esse aqui, 4, certo? Onde eu jogo dois peixes de hadron próprio, tá? Em sentido contrário, e faço que haja colisões entre eles, certo? Nesses detectores. E a partir daí,
certo? Eu estudo o resultado dessas colisões, certo? Trilhões de colisões ocorrem simultaneamente, mas eu faço algumas seleções. Por isso, um investimento muito grande nisso aí. Poxa, investir muito aí tem resultado? Tem. Por exemplo, a internet já surgiu aí dentro. Estou dando um exemplo básico, que a gente usa aqui por direto. Se a gente não fosse a internet, a gente não estaria necessariamente nos recursos aqui. O ponto-chave daqui da Campus Party, qual é? Internet de 40 gigas. Certo? Da onde é que vem a internet? Aqui do dentro. Tá? Então, tem um investimento. Então, se a gente, tá, se estimulou em 1982 por uma máquina de fliperama, imagine o que aconteceria com o aluno se ele visse, por exemplo, um dos detectores. Ou seja, para detectar partículas invisíveis, certo? Ou seja, partículas que você não tem noção que existem, tá? Que você confia na física para dizer que elas existem, aplicando conceitos físicos, leis físicas para dizer a existência delas. Imagine você pegar, certo? Um experimento que tem 45 metros de comprimento por 26 de altura para detectar elétrons. Certo? Eu até brinco com os alunos, né? Tem um professor que estava dando aula num cursinho do DCE, é um amigo meu, né? E aí ele chegou para dar aula, estava dando aula sobre eletrostática, e um dos alunos falou assim: pessoal, vamos falar de disco voador? Aí ele falou: não acredito que você quer falar de disco voador em sala de aula. Não, vamos falar de disputador, porque tem a questão de disputador, o pessoal tem, ele começou a discutir, tipo da alta, tipo da elétrica, e aí ele caiu na besteira e falou assim: você acredita em disputador? Claro que eu acredito. Aí ele falou assim: você já viu um disputador? Eu falei assim: não, mas o senhor já viu um elétrico? Aí ele falou assim: gente, hoje a aula é de disputador. Vamos discutir como é que é o disputador. Então, isso também faz parte de ser docente. Certo? Ou seja, como é que você vai reconhecer no aluno a vontade que ele tem no aprendizado? Certo? Então, isso aqui, hoje em dia, pode servir como estimulador. Certo? E serve. Tá? Então, aquela máquina que eu vi lá em 1980, certo? Eu vi em 2012 essa daqui. Certo? E aí, a gente tem um grande projeto, né, em parceria com o CERN, e usar tudo que está lá para trazer para vocês, aqui ou em qualquer cidade do país, para mostrar física de partícula como a gente, como a gente não, como um motivador para vocês começar a carreira científica. Quando eu falo no CERN, eu não estou falando especificamente física e físico ou engenheiro, não. Eu estou falando em todas as áreas, todas as áreas. É o maior laboratório de ciências do mundo, envolve bilhões. Tá? E por que ele foi criado? Certo? Na década de 50, ele foi criado pós-guerra para tentar impedir a transferência quase completa dos maiores cientistas para onde? Para os Estados Unidos. Então, vamos falar assim, então vamos criar um grupo aqui, certo? Para estudar física nuclear, após a bomba, né? Obviamente, certo? Mas se os europeus também ficassem aqui estudando isso de alguma forma. E aí você tem resultados fantásticos de cima do que vem daí. Mas a nossa palestra, tá, é aplicar fascínio pela ciência, ou da ciência, certo? No ensino e na parte de tecnologia também, tá certo? Então, isso aqui é um exemplo de como a gente está usando. E a gente está usando como? Vou mostrar para vocês como a gente está usando e que resultados a gente está tendo e como é que pode ter melhor, certo? Bom, a pergunta é ciência, tá? Então, a gente vai responder de uma forma simples, tá? Que a busca da verdade, da essência, desconhecido. Vamos pensar, eu sou professor de física, vamos pensar em física especificamente. Está indo raio. Então você tem um raio aqui, nós aqui vamos identificar que está caindo raio, mas esse raio lá no interior do Rio Grande do Norte, uma pessoa que não tem conhecimento, né, nunca frequentou uma escola, por exemplo, ele até vai chamar: olha, aquilo ali é um raio. Então por que é necessário estudar ciência na escola? Porque eu preciso, tá, ter a essência para explicar o fenômeno. Por isso a necessidade de a gente trabalhar em ciência e escola. Certo? Para quê? Para que eu seja diferente dele, o ideal é que todos nós sejamos iguais. Mas, de qualquer forma, quem estuda ciência é diferente de uma pessoa, certo, que tem dificuldade em identificar, certo, a essência do que está acontecendo naquele fenômeno. Então, o fenômeno é a ponta do iceberg. Toda a parte, a maior parte do iceberg está submersa.
E aí vai aparecer, vai aflorar, a partir do momento que você está em sala de aula e que seus professores, obviamente, tiverem interesse em levantar essas ideias para vocês. Certo? Ou seja, para mostrar de fato que a nossa vida ela é baseada, certo, em ciência e, obviamente, a tecnologia para melhorar o nosso dia a dia. Certo? Então, basicamente, o que seria tecnologia? Certo? Eu poderia simplesmente dizer aplicação de recursos para facilitar a vida. Certo? Aqui, a gente vê que tem gente aqui estudando, trabalhando, participando de workshop, participando de palestras, certo? E, obviamente, vão se envolver com ciência, com tecnologia e vão inovar tecnologicamente. E essa parte de inovação, como é que eu posso inovar, basicamente? Tá? Para a gente ter uma ideia, pô, não foi feita uma ciência, por exemplo, não havia ciência na época que se descobriu a utilização do fogo. Mas a utilização do fogo já é uma tecnologia, certo? Ou seja, ela serviu para facilitar, certo, a vida do ser humano. Tá? Então, a ideia de ciência não está necessariamente acoplada à tecnologia. Eu posso ter tecnologia sem ciência e posso fazer ciência sem tecnologia. Agora, a tecnologia é uma aplicação. Você tem, pode criar, certo? Inovar tecnologicamente sem necessariamente fazer ciência. A ciência vai ajudar. Assim como você também precisa de aquela tecnologia para dar avanços à ciência. Vou dar um exemplo. Quando eu falei no bóson de Higgs, o bóson de Higgs é de meados do século, é um modelo teórico de meados do século XX. Certo? Porém, não havia tecnologia suficiente para observar a existência desse bóson de Higgs. Só foi descoberto, né, ou observado em 2012. Tá? Aí, olha só como é que a gente pode usar ao lado do professor para estimular o aluno, certo, em sala de aula. O bóson de Higgs foi descoberto, foi observado, mas foi apresentado ao mundo, certo? Não sei se vocês se lembram, ou quem já viu, 4 de julho de 2012. Certo? 4 de julho de 2012, por questões óbvias, porque existia investimento americano, 4 de julho é a data da independência americana, comemora a independência americana. Bom, 4 de julho também é meu aniversário. Então, eu e o bóson de Higgs, né, fazemos aniversário na mesma data. Certo? Isso já é marcante. O bóson de Higgs é conhecido pela imprensa como a partícula de Deus. Meu nome é Amadeu. Aquele que ama Deus. Certo? E, em 2012, eu estava no CERN fazendo, não sei se você conhece, todo ano a Sociedade Brasileira de Física seleciona alguns professores de ensino médio para fazer escola de física no CERN. Em 2012, eu estava lá, certo? Então, eu nasci, né, juntamente, comemoro o nascimento com o Bob Higgs, certo? Estava no ambiente onde foi apresentado ao mundo, inclusive, na mesma cadeira, o Peter Higgs sentou, né, obviamente, tá? E meu nome tem tudo a ver também com a partícula de Deus, aquele que ama Deus. É uma coincidência? É. Mas eu, como docente, para motivar o aluno, eu falo disso para o aluno. Para trazer ele para a área de ciência. Porque, principalmente, mulheres, meninas. As meninas que são fantásticas na matemática, no ensino infantil, no ensino fundamental, no ensino médio, elas desaparecem no passe de mágica quando ingressam na universidade. Certo? Ver mulheres aqui na Campo Party, por exemplo, tanto é que a Aline, que é uma curadora, que é uma embaixadora, você deu entrevista hoje no Bom Dia Brasil, certo? E que saiu de 20%, parece, na Campo Party anterior, ou mais passada, para 40% e poucos esse ano. Ou seja, existe trabalho, ela trabalha com divulgação científica para atrair mulheres para a ciência, né? Tem vários projetos, certo? E aí isso é representativo. E, obviamente, significante no sentido que as mulheres se perdem, tá, quando elas tentam ingressar na área científica. Por qual motivo? Cientificamente não sei, mas muito provavelmente é um interesse familiar. Do tipo, não, vá para a área de biomédica ou vá para a área de humanos, certo? Mas elas, muitas delas, são muito melhores. Por exemplo, na minha turma tinha muito mais gente, na classe feminina, bom em matemática do que na parte masculina, certo? Porém, só a parte masculina ingressou na área científica. Então, isso aqui é um exemplo de uma inovação. Uma inovação precisa ser, ela sentar, ter um dom, ser um nerd, certo? E
e fala assim, bom, agora eu vou fazer inovação tecnológica. Daqui, hoje, por exemplo, podem sair várias inovações tecnológicas com coisas mais simples até, certo? Como é que ciência e tecnologia são discutidas em sala de aula? Como você faz isso? O colégio é altamente tecnológico. Aí pensa logo assim, não sei quantos projetores multimídia, certo? Computadores de primeiro mundo, Mac. Aí chega lá o professor, entra, põe o negócio lá no PowerPoint, vai clicando, certo? Passando, certo? Claro, a única coisa que teve ali de inovação tecnológica, para ele, foi o fato de não precisar escrever no quarto. Mas a aula é a mesma, certo? Não tem nenhum atrativo diferenciado pelo fato da escola ter toda essa tecnologia, certo? Para você ter uma ideia, tem um colégio de São Paulo, mas em 2000, tinha uma franquia em Natal, certo? A franquia, basicamente, uma sala do futuro, que era interação, certo? Você perdia no quadro e gravava no centro um disquete, né? Um CD, era disquete, mas a inovação maior é que tinha uma televisão de 29 polegadas de tubos de rádio capote, certo? Lá na parede, para dar uma aula para 30, 40 alunos, certo? Isso em 2000. Agora, a maioria das aulas lá em Natal continuariam sendo como as aulas anteriores, apenas com um lugar para você botar algo a mais. Mas as aulas não mudaram. Então, não necessariamente eu tenho uma inovação que vá dar bons frutos. Certo? Uma inovação tecnológica. Certo? Como é que eu poderia falar de inovação tecnológica? Vou dar um exemplo. Para você ter uma inovação tecnológica, é obviamente que você precisa, não necessariamente, certo? Ser um nerd, mas você tem um conhecimento básico para saber que alguma coisa que está sendo utilizada para outra coisa pode ser reutilizada, criada do. Então, assim, o interesse inicial da construção para fazer, né, um exemplo diferente. Isso aqui é um recipiente com água, certo? E tem um suquinho aqui, que eu tirei um emblema aqui, um adesivo, talvez alguém conheça, certo? É dado em voos aéreos, às vezes, a gente disse, num voo de lá para cá, certo? É um suquinho que vem, você toma o suco também. Isso aqui foi feito para suportar suco, certo? Guardar, é de plástico. Só que quando eu pego agora isso aqui, porque eu tenho um conhecimento básico, eu espero, eu entendi quando o professor falou o que era uma lente, certo? O que é uma lente? É um metro transparente, né? E algum fundo atravessa, certo? Sofre desvios, tá certo? E aí, quando eu coloco isso aqui na frente desse papel, eu vejo que, na verdade, isso aqui agora pode ter um comportamento de lente. Acreditem, isso aqui é uma inovação tecnológica. Isso aqui não foi feito para servir de lente. Mas quem é que fez isso aqui virar uma lente? Quem tem um conhecimento básico, né, de alguma coisa para transformar aquilo que já existe em algo inovador. Então, eu uso aqui em física, certo? Em aula de física. Da mesma forma aqui, como várias pessoas aqui, uma forma de si, vão construir algo inovador, certo? Eu não tenho dúvida disso, certo? Aqui, eu já conheço algumas pessoas aqui que estão trabalhando, sabe, em construções de jogos diferenciados, porém, com aplicações também na área médica, tá? Aí, claro, para eu fazer com que o aluno entenda isso aqui, eu tenho que ter um atrativo. Se você prestar atenção, vários computadores, CPUs, depois que você entra, a CPU é chamativa. Você vai passar aqui, olha para o lado, aí fala assim, vou ver o que é. Aquele chamariz que vem ali, ele é necessário para que você pergunte, questione e se interesse. Isso tem que ser feito em sala de aula também. Então, a ciência tem que estar em sala de aula, mas juntamente com os grandes centros de pesquisa. E os grandes centros de pesquisa, acreditem, querem estar também lá dentro, porque eles precisam de alunos, certo? Que queiram fazer o mestrado, o doutorado, uma pós-graduação e atuar nessa área. Tá? Então, ela tem parte. Certo? Então, essa inovação simples. Vou pensar em outra aqui. Então, inovação tecnológica. Todo mundo conhece isso aqui? Isso são umas bolinhas de poliacrilato de sódio,
certo? Que é o mesmo material que tem o fraldo de catarro. Por isso que o bebê, certo? Quando faz xixi, certo? A fralda fica pesada, porque, na verdade, o líquido ali vai continuando a escolher o lado do sódio e fica como se fosse, entre aspas, uma água sólida, né? Tipo uma bolinha de silicone, certo? Elas vão crescendo. Beleza. Isso aqui não foi feito para dar aula de física, não foi feito para ser usado em física. Isso foi feito para impedir que fique água parada, e aí essa parte hidratada aqui, certo? Quando você coloca a água, ela vai roubando, né? A água vai se hidratando, depois você joga a água, mas não fica a água parada. Beleza. Mas como você tem conhecimento, tá? Me interessou muito a parte dessa aqui é a transparente. Por quê? Porque quem se lembra da aula de física de continuidade ótica, certo? A gente fazia continuidade ótica como? Pegava glicerina, colocava dentro do vidro, e o vidro dentro da glicerina, para fazer, para transformar em coisas invisíveis. Ou seja, falar de invisibilidade. Todo mundo aqui acredita em invisibilidade? Você acha que algo pode ser invisível? Faz, certo? Daqui meu dedo. Vocês estão vendo meu dedo? Não estão vendo mais meu dedo. Certo? Então, o professor fez uma marca lá e tornou algo visível. Claro, a questão de você ter um obstáculo no meio, né, um material opaco, impede algo de passar, é invisível. Mas, claro, quando a gente fala de visibilidade, a gente gostaria de ser invisível aqui. Eu estou aqui na frente da pessoa, mas a pessoa não está me vendo. O ar tem esse comportamento. Ele está aqui, mas a gente não vê. Certo? Olha, se eu conseguir fazer com que algo atravesse, certo, o meio, né, sem sofrer desvio, reflexão, refração, eu tenho algo invisível para mim. Para eu ver alguma coisa, a luz tem que refletir, eu tenho que refratar. Aí eu vejo uma quebra, ou eu vejo uma reflexão. Certo? Beleza. Então, esse pote com água aqui, certo? A água não é invisível, porque talvez tenha água aqui dentro. Só que, acreditem, aqui tem água, certo? Aqui tem um copo. E aqui está cheio de bolinhas. Ou seja, aquelas bolinhas que inicialmente eram transparentes, certo? Ou seja, invisíveis, ela passa a ser visível agora, certo? Porque a luz desviou ao passar por ela, certo? Essa bolinha é aquela bolinha que está ali que não foi feita para dar aula de física. De uma forma bem simples, isso é mais uma inovação tecnológica. É uma inovação tecnológica porque alguém pensou em usá-la de forma diferente do propósito inicial. Certo? Hoje, tá, a gente usa em aula de física, certo, essas bolinhas. E para você ter uma ideia que a inovação tecnológica, ela não precisa ter um investimento muito grande, pode ser simplesmente uma reutilização. Com $1, R$4 aproximadamente, a gente consegue fazer experiências, 10 experiências de física usando, certo, apenas $1 com essa bolinha aqui. Experiências muito boas em sala de aula. Vou dar um exemplo. Lembram daquele experimento do ovo dentro da garrafa? Em sistema de pressão, você botava assim, queimava um negócio de algodão dentro da garrafa, geralmente uma garrafa de Gatorade, certo? Na boca, colocava o ovo sobre a boca, esperava, né, apagar, e aí a pressão interna diminuía, a pressão atmosférica empurrava o ovo para dentro. Além de secar, você tinha que comprar o ovo, era fedorento, porque ficava esmagaçado. O mesmo experimento eu faço com essa bola na boca de uma garrafa de aquário fresh, por exemplo. Eu reutilizo a garrafa de aquário fresh. E aí eu não preciso botar fogo, eu só preciso esfriar. Eu coloco dentro do recipiente, certo, com água fria, ela rouba calor, certo? Diminui a pressão interna, ela cai. Então, isso, o aluno, certo? Ele vai se motivar a fazer esse experimento. Então, ele vai querer fazer ciência, fácil, obviamente, no primeiro momento, mas futuramente ele vai querer algo mais. Aí vai entrar a matemática, obviamente. Então, aquela física, princípio de conservação em física, de energia, de quantidade de movimento que vocês viram no ensino médio, eles usam lá, certo? No CERN. Só que
só que com uma linha matemática mais avançada. Por isso aquela questão de estudo em espiral. Você está aqui no ensino médio, né? O ensino fundamental estuda de uma forma, uma coisa matemática, dá uma volta, estuda de uma forma matemática mais avançada, da outra forma, e até chegar ao doutorado, por exemplo. Mas isso é fundamental. Tá? Então, vamos continuar aqui. Ó. Eu posso usar essa bolinha como uma lente. Eu uso para calcular a distância focal da lente. Aqui, ó. Eu estou lá do outro lado, põe a bolinha e eu estou me vendo de cabeça para baixo com uma lente que você vai comprar em um laboratório que vende esse papel específico, certo? É caríssimo, mas você pega essa bolinha dessa, que deu um saquinho, por um real, tem 50 ou 100 bolinhas dessa, você faz uma coisa bem avançada, certo? Aqui, ó, televisor. Olha o problema que a gente enfrenta até hoje. A gente está no século XXI e trouxe, por exemplo, um trabalho física contemporânea. Muita gente não sabe, por exemplo, o que é um televisor de LED ou de LCD. Certo? Ainda está se preocupando, né, com a física do século XIX, né, e nem comenta, por exemplo, o que eram os televisores de tubo de raio católico, que está lá no século XVIII e XIX. Certo? Esse é um problema grave. Tá? Mas o problema é que a gente tem. A gente estava dando aula de física moderna. Aí, por exemplo, o Enem tirou física moderna. Física moderna é a física do século XIX. Aí o Enem tirou física moderna. Hoje, os colégios não dão mais aula, né, de física moderna. Porque não é mais interesse do colégio. Se ele faz parte do Enem, se não faz parte do Enem, eu não preciso formar o aluno desse jeito. Certo? Então, existe uma dificuldade. Tá? Aqui, ó, celular. É proibido o uso de celular em sala de aula. Por quê? Por que você proibiu um aluno de usar isso? Certo? Os celulares, isso aqui era uma arma do final do século de 1990, né? O pessoal usava como arma, botava aqui na frente, podia jogar na pessoa para matar, era um tijolão, certo? E aí o celular veio diminuindo. Perceba que o celular veio diminuindo, e eu posso dizer agora que o celular está aumentando? Não. Se você prestar atenção, a partir de 1994, mais ou menos, associaram, implementaram, criaram smartphone, pegaram o celular e colocaram ele em programa de computação. Hoje em dia, na verdade, o pessoal compra isso, mas nem para telefonar ele usa. Ele vai usar mais para quê? Certo? Porque é um computador que está diminuindo. Isso você tem Excel, você tem Word, você tem PowerPoint, você tem YouTube, você tem mídia, você tem tudo aí dentro. Tem gente que nem usa mais o celular porque usa o WhatsApp. Conversa de vídeo, conversa de tudo. Então, hoje em dia, não é o celular que está aumentando. O celular começou a diminuir. Tanto que sumiu. O que está diminuindo agora são computadores. Certo? E quanto mais avançado tiver o computador, certo? O smartphone, mais coisas que ele vai ter. E a gente nem usa 5% da capacidade dele. O mais moderno do celular, tenho certeza que a maioria não usa 5%, certo? Da capacidade do celular. Tá? Então, como é que eu posso, como é que a gente pode atrair esse pessoal? Certo? De que forma eu posso atrair, né, aluno do ensino infantil, do ensino médio, a ingressar na carreira científica? Será que é um vídeo daquele lá no começo? Ou mostrando o plano inclinado quadrito? A gente, no projeto lá, tem coisas interessantes para fazer. Vou dar alguns exemplos. Usar o fascínio da ciência, para estimular. A gente sabe que a ciência, ela é, tem um atrativo significativo quando ela é, de fato, trabalhada em sala de aula, de forma que você consiga interagir com o aluno, conversar com ele, citar ele, certo? Saber, procurar saber o que, que ele está querendo fazer. Eu não preciso, eu não tenho interesse, o nome dele já tem interesse de vocês, em criar, fazer com que todos os alunos sejam médicos, por exemplo, ou juízes. A gente tem que fazer com que o aluno queira ser aquilo que ele quiser ser. E o professor faz esse papel, sim. Ele tem que fazer esse papel, certo? E o professor da Universidade Federal de Pernambuco que disse que o presidente queria ser vereador de melancia. Ele deu o maior apoio. A única coisa que ele disse foi assim, então vamos estudar para você ser o maior, o melhor vendedor de melancia que tem no planeta. Então a gente tem que acabar com a ideia de podar a pessoa, certo? Podar uma formação no sentido de que ele tenha que ser aquela única coisa que parece que a sociedade acha que tem que ser, certo? A gente tem que dar, sim, situações, condições para que ele seja o que ele quiser, certo? Independentemente de qualquer coisa, certo? Claro que vai ter um conflito com a família,
Certo? Eu já passei de situações desse tipo, por exemplo, um aluno meu quis fazer física, né, e os pais foram falar comigo porque ele queria fazer física. Eu falei, bom, ele quer fazer física porque ele tem interesse, talvez seja pelas aulas que foram dadas, certo? Os professores motivavam tudo ele, não era só um professor de física, no terceiro ano, três professores, certo? Mas, basicamente, é isso que acontece. Mas, para a gente aqui, ó, isso é o Instituto Federal, certo? A gente estimula o pessoal lá com coisa de física avançada mesmo. Ondas gravitacionais, o amanhecer de Nova Era. Quando o professor do Instituto Internacional de Física deu a palestra, eu falei assim, pô, já estou todo arrepiado só com a palestra? Imagine os alunos que estão aqui, certo? Aí quem é? Ricardo Sturani. É pesquisador italiano, trabalha no LIGO, que é o laboratório onde foram detectadas as ondas gravitacionais. Tem trabalho que corrobora o Prêmio Nobel de Física de 2017, ou seja, o Prêmio Nobel de 2017. Tem trabalho que fundamenta, certo, esse Prêmio Nobel, e é dado por ele, é, de autoria dele também, certo? E aí ele foi falar que coisa que está num jornal nacional, no jornal impresso, né, no jornal da Record, no jornal, está no dia a dia do aluno. Ele escutou isso. Ele não escutou o que o Newton fez, certo? Lá em 1600 e pouco, ele não escutou o que aconteceu em 1900. Ele escutou o que aconteceu em agosto, setembro, outubro de 2017. É isso que a gente tenta fazer, certo? Aqui, ó, a gente trabalha com visitas virtuais de experimento rápido, certo? Ou seja, a gente faz videoconferências com o pessoal pesquisador do CERN, certo? Dentro da sala de controle, né, do experimento Atlas, lembrando que o acelerador é a 100 metros de profundidade, aí você tem a sala de controle sobre o acelerador, o detector específico, certo? E aí a gente faz essas conferências onde nossos alunos conversam com pesquisadores que estão na Suíça em tempo real perguntando qualquer coisa sobre ciência avançada. Basicamente, especificamente mais sobre o acelerador de partículas. Tá? Não é... Sim, isso aqui, ó, outra palestra. Universo da partícula, lembrando o LHC e o experimento 4. Palestra espontânea, não é aquela que dá ponto para o aluno ir, não, tá certo? Porque para dar ponto para o aluno ir é mais fácil você ir ter um auditório. Mas palestra em contraturno, espontânea, aberta ao público. Certo? Ah, é uma coisa inovadora que eu estou fazendo, assim, poxa, você está fazendo agora, o que parece, usar a ciência, não é, né? Vou dar um exemplo, não sei se alguém conhece, em Petrópolis, né, tem um projeto chamado Projeto Pré-Vestibular da Negros e Carentes. É, a empresa está em cima pelo nome, né, Negros e Carentes, aí o seu santo assim, deixa o jeito que está, sabe por quê? Porque se você tiver vir um cientista, a maior parte desse pessoal não vai querer ingressar nesse projeto que você tem. Porque a própria família dele é o maior empecilho. No sentido de dizer, você vai fazer o que lá? Está vendo que você não vai ser ninguém? Como é que você vai ser um cientista? Hoje a gente tem um resultado significativamente grande, certo? Já funciona há 20 anos, tá? Aí, vou dar só um pouco, professor Elael, vou falar do currículo dele. Mais de 250 trabalhos publicados em revistas internacionais, ele é físico nuclear, certo? Foi aluno de 5 prêmios Nobel, tá? Paul Dirac, por exemplo, que é um dos mais conhecidos para a gente que é na área de física, certo? Tem, né, inúmeras participações em bancadas, em bancas de doutorado, coisa. Então, assim, não é dado para uma pessoa de só interesse. É uma visão de algo que, de fato, se preocupa, certo? Com o que está sendo formado na sociedade. Ele é servidor público. O que ele disse foi o seguinte: eu faço muito pouco na sociedade se eu fizer só publicação de paper. A sociedade me paga para servir ao público. Então eu tenho que dar um retorno a ele que não seja apenas publicar. Certo? O que falta a gente também é ter a consciência de que isso aí pode ser, né, refletido em várias outras universidades, em vários outros processos, para que eles também tenham interesse, tá, em fazer isso com o pai. Obviamente, né, é uma semente que foi plantada, mas foi plantada há 20 anos. Certo? Ele tem um resultado muito grande, certo? Estatístico. De pessoas, por exemplo, que eram engraxados e virou agora doutor em antropologia. De pessoas que era vigia em frente à escola que faz esse projeto. Não entendemos o que estava acontecendo. E aí, dali, ele
pessoas a querer estudar. Hoje, é doutor na Universidade de Berlim, por exemplo. Tá? Então, chamando ele para palestra aqui, ele vai dar um show porque ele tem resultado. Não é uma proposta, é um resultado. Certo? E é essa a ideia da gente trazer o fascínio da ciência, certo? Tecnologia, para dentro de sala de aula, para misturar isso com ensino, para fazer com que aqui tenham pessoas que, de fato, foram motivadas lá atrás. Certo? É. Como já um resultado, para finalizar, quem está finalizando, certo? A gente já está propondo agora, né, uma escola de física de partículas. Aí você fala assim, pô, então o cara tem que ser físico de partículas. Não. É para docentes, certo? E estudantes, obviamente, mas vai usar física de partículas para motivar, certo? Esse projeto a gente fez no ano passado, aí eu levei 12 professores, né, eu mais 11 professores, para o CERN e para o LIB de Portugal, para fazer com que ele seja agente multiplicador. Porque você não vai atingir todo mundo, certo? Mas se quanto mais gente se envolver, mais alunos eu vou ter e mais pessoas interessadas em seguir a carreira científica a gente vai ter. Isso quer dizer que eu posso, obviamente, investir mais. Professor, um dos primeiros, se não me engano, o primeiro ministro de tecnologia do governo Lula, certo? Não é político que eu vou falar do nome dele, porque vai ser vocês dele. Professor Sérgio Rezende. Sérgio Rezende, se alguém se lembra, que é ministro de ciência e tecnologia, é professor de física na Universidade Federal de Pernambuco, certo? Ele, todas as palestras, ele diz assim, dinheiro para ciência e tecnologia tem e tem muito. Qual é o problema? Não tem ninguém para se envolver com ciência e tecnologia. Todo ano são formados 100 mil novos bacharéis em direito. Será que a gente não consegue tirar 200 desses 100 mil para seguir a carreira científica? Certo? Aqui tem um resultado aqui, ó, de quem está tentando se decarar nesse tipo, certo? Então, as portas estão abertas. A Campus Party é um atrativo para você se decarar nesse tipo, certo? E o evento, o Instituto Campus Party, está de parabéns por isso. E o papel nosso, como docente, é usar, né, essas ferramentas para tentar motivar a vocês, né, a quem tiver interesse, obviamente, a começar na carreira científica, certo? Então, eu agradeço aí. Esperando vocês em Natal, né? Na minha terra, Natal, certo? É de 11 a 15 de abril desse ano, certo? Muito obrigado aí. Alguém tem alguma pergunta assim? Estou correndo pelo tempo, mas... De qualquer forma, se alguém quiser falar depois, eu posso ficar ali conversando alguma coisa aí, certo? Porque vai dar seguimento a todas as palestras. Boa tarde, professor. Eu me chamo Anderson, sou professor também. É um prazer. Eu sou da Fundação Educacional de Volta Redonda e lá a gente tem uma proposta de um projeto de iniciação científica para os alunos. Mas assim, para a gente chegar aos alunos, a gente primeiro precisa atingir os professores, precisa sensibilizar os professores. Isso é muito difícil. Eu queria saber do senhor, como é que a gente consegue trazer os professores, sabe, convencer aos professores de que o pensamento científico é importante e de que isso vai, até de certa forma, facilitar o trabalho deles em sala de aula? Olha, você está falando de uma dificuldade, parece que é nacional, ou talvez até mundial, mas nacional sempre é, porque não é uma história desse jeito, certo? Ou seja, eu acho que a gente vai melhorar se tiver um grande debate nas licenciaturas, certo? Ou seja, no futuro próximo, se a gente trabalhar em debater mais licenciatura para fazer com que as pessoas que estão sendo formadas se interessem em fazer isso, seja mais fácil. Porque a maior dificuldade que a gente tem lá são as professores, não são os alunos. São os alunos, são as pessoas que quererem fazer algo mais do que aquilo que já estão na zona de conforto. O que é a zona de conforto? Fazer o básico e receber seu salário. Tanto na rede privada como na rede pública. Na rede privada poderia ser até mais fácil. Mas a rede privada, na verdade, é um entendimento meu, não é científico, ele está preocupado com o Enem. Se ele fizer o aluno passar no Enem, ele tem vaga para o resto da vida na rede privada, certo? E na rede pública, nem o Enem está preocupado, certo? Ele está preocupado em dar aquelas aulinhas e recebendo o próprio. Eu acho que a semente é plantada, certo? Esse projeto que você quer fazer aí, por exemplo, se você quiser, contato com o pessoal do CERN, não precisa ser comigo. Você faz diretamente com o CERN. Então, você pode usar o CERN, que foi o que eu fiz lá em Natal, certo? Para agregar. Então, ainda tem assim, umas 20 pessoas interessado em fazer. Essas 20, se 4 fizerem, já é um ganho significativo. E eu já vi que tem 4 fazendo, certo? Então, eu passei, opa, então aquela viagem que foi feita com custo próprio,
né, que entrou para Portugal e foi para a Suíça, ela trouxe um resultado. Porque tem pessoas que estão se engajando, estão usando, estão criando clube de ciência, por exemplo, e estão usando o pessoal lá do CERN, que querem fazer, pode sentar. Não é nenhum favor, isso aqui, ó, mais uma coisa. Aquela visita virtual não é favor do CERN para a gente, é uma troca. Ele lá ganha um projeto pelo que faz em educação científica. Então, quanto mais eles fizerem, melhor para ele. E quanto mais a gente fizer aqui, melhor para a gente. A gente consegue atrair pessoas para fazer isso. Então, pode passar o contato, ele pode passar via contato, via contato, via contato com o pessoal de lá, CERN, fazer a visita virtual para lá, é simples. Tem que ser uma imagem do grande, serve uma câmera, um computador e um microfone. Certo? E aí você põe seu valor para conversar diretamente com o pessoal do CERN. Então, isso é uma coisa. Eu acho que isso aí, numa instituição, começa a dar assim, pô, legal, está se fazendo, é fácil fazer. Eu acho que isso é um bom caminho para iniciar. Mas, de fato, o maior problema que a gente tem, por incrível que pareça, são os próprios docentes, que não foram formados com essa visão. Certo?